Perdido, deslocado, oculto, adormecido, confuso, submerso. Gerda, você me decepcionou. Não quero incomodar você. Saia já daqui. Isto não é de sua conta. Gerda tem tudo sob controle. Eu jamais falei de tesouro. De jeito nenhum. Mas você pode achá-lo para mim? Eu o deixei, tenho quase certeza, em algum lugar. Deve estar nos meus escritos. Descarto meus escritos conforme viajo. Deixando pergaminhos como um rastro de dor onde vou. Leia este aqui. Whoa!
Aqui deve ser onde Simuti morava. Simuti coletou todos esses tesouros. O que ele poderia ter perdido que se compara a isso? Sem dúvida deve ter uma pista aqui em algum lugar. Outro pergaminho. Thank you.
Venha! Essas hienas mataram muitas pessoas. Mais escritos de Simut? Simut teve uma aventura e tanto. Vou procurar esse esconderijo de bandidos. Adeus, Anut. Deusa do céu e da noite. Temos ocultos vigiando cada um dos tenentes do grupo. Os guardas são vigilantes aqui. O quê? Engole essa agora! Você não pode... Oh, que fedor horroroso. Deve ser um banheiro. Ele está perto. Ouviu isso? Abre os olhos, irmão. Você não vai escapar! Acabou! Ah!
ossos das criaturas ancestrais. Ouvi falar dessas coisas, mas não acreditei nas histórias. Ah, claro. Simuth esteve aqui e deixou um pergaminho. A pedreira inundada? Logo eu terei visitado todo o Sinai. Fazendo lá. Uou. Já era a hora. Gerta e eu estávamos preocupados com você. Eu estava cruzando o deserto, seguindo o rastro dos seus escritos. E eu sei escrever? Que maravilha! Graças a Amon. Eu me lembrei que escondi meu tesouro em um jarro e o enterrei aqui, no Mar Vermelho. Na verdade, eu enterrei vários e só um tem o tesouro. Você vai ter que achar o certo. Muito bem. Venha logo! Ah, vazio. O que é isto? O tesouro? Meu pé de flamingo! Ele me traz muita sorte! Um pé de flamingo? Este é o seu tesouro? Venha comigo. Você merece uma recompensa. Preciso mostrar isso à Gerta. Ela não tem me ajudado em nada. Não sei ao certo se ela acredita no poder do pé ou não. Gentil achou meu talismã da sorte. Você tem sido uma grande decepção para mim. Fica fingindo que se importa com o meu tesouro e, na verdade, só se importa com sua corcova. Nossa amizade acabou. Eu vou dá-la para este homem. Talvez você seja uma amiga melhor para ele. Obrigado.